Resende, Rio de Janeiro, Brasil, pátria amada, Brasil, eu amo meu Brasil. Então pessoal, nós temos aqui Resende, tá? Cidade de Resende, a Via Dutra, rodovia maravilhosa, Rio São Paulo. E aqui nós temos a visão ampla da Pedra Selada, tá? Ali ó, se vocês puderem olhar, Pedra Selada. Quem puder fazer essa trilha, é muito linda a trilha e o pico da Pedra Selada. Ali atrás nós temos Mauá e Maringá, Mauá Rio de Janeiro, Mauá e Maringá Minas. Aqui atrás nós temos Penedo, cidade muito linda, turística, município de Itatiaia, na verdade, né? É, vale a pena conhecer. E aqui nós temos o Pico das Agulhas Negras. Tá meio poluído com esse monte de fio aqui, mas aqui tá o Pico das Agulhas Negras. Já pude subir lá onde assino o livro, lá nas prateleiras, no pico. Já pude dar uma navegada ali no Parque Nacional. Muito bonito, pessoal, vale a pena. E aqui atrás nós temos a cidade de Itatiaia. Itatiaia logo atrás ali, pessoal.